Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é: será que o meu problema é o pior do mundo? É uma pergunta. A vida é uma dádiva de Deus e deu o Espírito e a reflexão para entendermos que somos fortes. Com fé e confiança, podemos superar com naturalidade qualquer obstáculo e compreender que os problemas fazem parte do caminho. Na maioria das vezes, apequenamo-nos diante das dificuldades da vida. Apesar de fortes, enfraquecemos e o espírito deixamos que o desânimo invada a alma e somos invadidos por um intenso abatimento. É como um pequeno cisco no olho que nos atormenta e nos faz apenas pensar em como nós livramos dele. Nesse momento, é preciso levantarmos os olhos e descortinar o horizonte, e aí veremos que entre eles existem vales, rios e montanhas, e que um pequeno cisco é apenas um pequeno cisco. É preciso perceber, sobretudo, que a intensidade da dor será sempre medida pelo valor que damos ao espinho que nos feriu. Então, que nós possamos refletir sobre isso, até para que nós possamos entender que existem sofrimentos maiores na vida, né? É não que nós devemos nos conformar, né? Simplesmente não. Mas nós agradecemos porque ao nosso lado, muitas vezes existem irmãos nossos que estão passando por grandes sofrimentos e às vezes nós estamos reclamando simplesmente, né, por um espinho que nos feriu. Então, é importante que a gente reflita sobre isso, né, até para que a gente dê mais valor à vida, para que nós não nos entreguemos diante das dores que chegam até nós, né? Então, assim nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Agradeço a todos vocês de coração, né? Um beijinho no coração de cada um e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Amo vocês. Fiquem com Deus.